Olha aí, galera do grupo, solta na natureza. Ali comendo os facheiros, as frutas de facheira. Ela tá ali dentro, comendo frutas de facheiro. Aqui a gente está numa época muito seca. E o que tem para ela se alimentar é fruta de facheiro. Ela voltou novamente. Saiu, tava comendo. Está ali ela ali, ó. Solta na natureza, galera. Eu estou a 3 passos da minha gaiola. O canto do com Cristo.